O maior fogo de acampamento que eu já vi. Queima rápido. Mais tarde. Foi mais tarde na ronda. Suei. Imagina. Passando creme de pele na cara. Pega bem rápido, né? Passei na barba pra não ficar fedendo, né? Mas não tem jeito. Esse fogo aqui. E ó, um cheiro de queimado na barba. Tem jeito não.